Sou grata por tudo que fez por mim. Ser mãe. Mãe sabe, mãe vê, mãe sente. Mãe é capaz de entender um filho sem que ele precise dizer uma só palavra. Mãe espera e suporta. Mãe dá a vida por um filho. Mãe tem o dom da visão e é movida pelo coração. Meu nome é Daiane, faço pedagogia na Faculdade Fortec e hoje deixo aqui meus parabéns a todas as mamães, alunas, professoras, mães de alunos e as profissionais das outras áreas. E digo que nossa jornada, ela é longa, ela é difícil, mas ela não é impossível, pois somos fortes e dona de uma força incrível. Parabéns, mamães.